Você já sabe que vem bem reclamação. E hoje eu não tô com blá blá blá, com mimimi, eu não quero falar muita coisa. Eu só quero dizer que eu tô mista Iba, que eu ainda vou acaba muito ligeiro. Sim, essa é minha reclamação e pronto, deu. Tá, tem que falar mais? Sim, tá bom. Quero reclamar que sábado e domingo acaba muito ligeiro. Pronto, é isso. Horas. Mas não há 2 dias pra nós descansar. Tem gente que ainda trabalha sábado, nem dá pra descansar no sábado. Tem que descansar só no domingo. Mas não dá, das que, né? Eu quero reclamar disso. Mas vocês não concordam comigo? Pelo amor, só vou ficar, né? Eu nem consegui descansar da semana e amanhã já começa tudo de novo. Como pode isso? Hoje é domingo. Quer dizer, eu tô gravando no domingo. Corta isso fora. Eu tô cansada. Tô cansada desse negócio de dia da semana são 5. E 2 descansar, às vezes 2. Às vezes 1. Não. Não tem nem ânimo pra reclamar. Nem ânimo. Olha, Iba, Iba. Olha, chega, deu. Deu. Não quer nem reclamar, eu quero mais. Isso porque, olha, vou gastar meu tempo aqui reclamando e vou fazer outra coisa, porque senão... Eu não consigo descansar porque eu perco tempo. Passa. Tchau. Volta para os estudos do crédito também.